Terça-feira, nos jogos segundo divisão Liga Timorense. Estádio Municipal de Lusikavlaki Futebol Clube derrota o Liga Liga Futebol Clube por score 2-1. Jogo a Rússia, primeira parte e a minuto hat palete. Lusikavlaki Futebol Clube marca tudo o jogo mentalidade dia. Não ameaça a baliza Liga Liga, mas bem na marca goluruma. Jogo ameaça a dar rua e Liga Liga na baliza, né? Mas a equipa Liga Liga Futebol Clube responde para Kavlaki torreta um gol com o número camisola Sanulo Recentolo. Avilo Zeronimo passa a bola para o número camisola Hito André Sarmento. E em minuto Sanulo Recinhat, número camisola Hito André Sarmento, marca golo. Lique Lique muda score 1-0. No jogo começa a Rumanas de Aglutã. O seu equipa Lique Lique domina a bola. No tiro número camisola Sanulo Recinhat. Joanico Bragança e em minuto Tolunulo Recinhualo. Marca tangolo muda score 2-0. No jogo primeira parte, remata. Continua tamo o jogo segundo parte. O seu equipe Kavlaki Futebol Clube domina a bola. Não ameaça a de baliza Lika Lika, mas pela marca goluruma. Tamo o seu defesa Lika Lika mas mantém na fata em oposição. O de defende, bola ia ser na baliza. Tamo a minuto 5 nulo recém número camisola rua nulo recém rua. Lori bola besic baliza Lika Lika atu suta ba baliza. Mas bela consegue chuta. Tamo retancai tu se defesa Lika Lika Futebol Clube. Alito da Cruz, Monoba e Helena Sanulo Recenen Yalara. No arbitro Candido de Carvalho, o arbitro Raturo Penalidade, e a minuto 5 nulo Recenen. Enquanto penalidade ne suta o número camisola Sanulo, Jorge Alves no golo, escor muda 1-2. O ciclubro aí jogo refere o ciclubro Raturo jogo começa manas lutam, mas bem Kavlaki na fatin domina bola rodia. No Kavlaki Futebol Clube muda meio sobre esforço atama golo. Mas bem lá consegue. No tu responde tam bola usi aimba aim. Usi número camisola Sanulo Racing ida. Consegue hatama golo da Lika Lika Futebol Clube. Mas bem golo refere. Outside. Jogo to completa minuto se anulo. Aumenta minuto do no fatin lahi marca golo ruma. Usi equipa rua. To jogo remata mantém o score 2-1. Enquanto usi jogo ne. Único jogador usi equipa Kavlaki Futebol Clube. E minuto alu nulo. Número camisola Alito da Cruz, retan cartão Kinur. No UC equipa Lika Lika Futebol Clube, la hija jogador idem retan cartão. To jogo remata. Colecta ponto tolo Lika Lika Futebol Clube retan total ponto hito. Kavlaki Futebol Clube mantém o ponto tolo. Lika Lika Futebol Clube hakat ona jornada da hat. Mananda la rua, empata ida no lakon ida. Vitória ne lori Lika Lika ocupa terceiro e a tabela classificação provisório. Liga Timorense, segundo divisão. Época tinham rei rua ronulo resin rua, to tinham rei rua ronulo resin tolo. Entretanto, Kavlaki Futebol Clube pôs jogo da lahat. Etam vitória da ida no resto tolo derrota. No resultado ne, alo Kavlaki Futebol Clube ladeu pôs jogo na minha, tabela classificação.